É o seguinte, rapaziada, tá rolando os mutantes no draft. Vocês estão ligados, né? Eu fiz um vídeo aí ontem, maravilhoso. A gente conseguiu o Pelé Mutante 99. Se você não viu, vá assistir, por favor. E já deixa o like também, que ajuda muito. A parada é o seguinte, eu vi os comentários e teve muita gente que conseguiu já o Rudiger atacante. E também, inclusive... Caramba, esse ataque foi bonzinho, tá? Peraí. Antes que eu me perca, pegar o Álvares. E também, inclusive, conseguiram aí o Van Dijk volante. Falaram que são dois excelentes jogadores. Então eu quero muito esses jogadores, mas olha só, a gente tá montando um ataque interessante. Tem o Jairzinho que tem aparecido direto, ele é muito apelão, e tem o Jota. Esse Jota já fez história aqui no canal, ele é brabo demais. Inclusive, eu não sei se eu vou de Jairzinho ou Jota, porque olha só, o Jota, mano, ele tem 5 de fintas, ele é muito rápido, deixa eu ver as características dele. Chute de longe, trivela, firula, driblador técnico. Mas o Jairzinho, além de ter ali, ó, firula, força no cabeceio, chute de trivela e driblador técnico, ele também é muito rápido e ele tem aqui o detalhe que é embaçado, 5/5, fintas e perna ruim. Cara, difícil aqui, na moral mesmo, hein? O Jota ganha na velocidade, perde na finalização, ganha no passe, ganha na condução, ganha no físico e ganha na defesa. Depois de falar tudo isso, Jairzinho ou Jota, quem você escolheria? Comenta aí. Eu vou pegar... Ô, meu pai amado, eu não sei quem eu pego. Eu tô muito indeciso, mano. Meu Deus do céu. Jota ou Jairzinho? Vou de Jota. Vai, Jairzinho já brilhou muito aqui, já apareceu bastante. O Jota não apareceu tanto assim como o Jairzinho, mas dói deixar o Jairzinho de fora. Bernardo Silva veio aqui também. Por enquanto, não temos nenhum mutante. Caramba, o time tá ficando brabo, cara. Vai, Van Dijk mutante. Caramba, mano, não apareceu o Van Dijk mutante, mas olha só que volantes maravilhosos. Touré, tá? Tourezinho, brabo, 90. Temos o Bailly, ele é um mutante. Não veio o Van Dijk, mas veio o Bailly aí. Ele tem 5 de perna ruim, dedicação alta na defesa. Ele tem um ritmo legal, tem defesa e físico assustadores. Passe e condução bom, só a finalização dele que não é boa. Ele ainda tem ali, ó, chega de carrinho e passe com efeito, né? Propício a lesões, a gente esquece porque não faz diferença no draft. Só que aí, manos, veio o Kimmich. E o Kimmich também é brabo demais. Tots, e aí, quem você... vocês escolheriam? Mais uma decisão difícil. Hoje é dia de decisão difícil. O Kimmich é dedicação alta no ataque e na defesa. Ele joga lateral e meio campo central também. E olha só, manos. Assim como o Bailly, ele tem excelentes atributos. Tudo acima de 80. Liderança, lançador, armador. É, ele é mais jogador. Ai, mano. Foi mal, Bailly. Não deu. Não deu pra você hoje. Não deu. Mas se você voltar aqui, eu escolho você. Não tem jeito. Rapaz, que draft é esse? A quê? Vamos lá. Mais um zagueiro. Por enquanto, os Tots estão dominando aqui e estão dominando bonito, tá? Estão dominando bonito. Aqui, Sérgio Ramos vai ficar de boa. 2 horas depois. O time tá tão bom e tão pesado até o momento que até travou aqui, cara. Não sai dessa tela aqui, ó. Só pra vocês terem uma ideia. Nossa, chegou a cair o servidor. Agora, Sérgio Ramos entrou. Vamos lá, lateral direito, hein? Donier, não cai o nível. Isso, Donier. Faz direitinho. Hakimi. Cara, esse time aqui tá assustador de bom. Na moral mesmo, hein? Rapaz do céu. Não para de vir gente boa. É o Ashley Cole, tá? Aí com o Totti, só pra vocês terem uma ideia, é uma cartinha bem interessante, tem defesa legal, tem velocidade legal, ele ainda tem chute de trivela e chega no carrinho. Beleza, e agora, quem vai ser o cara que vai catar as bolas impossíveis pra gente? Aqui não foi tão animador assim, mas também não foi ruim. José Sá e Sérgio Ramos são os nossos piores jogadores num time que tem vários Tots. Olha isso, mano. E tudo Tots pesado, tá? Hoje vem uns caras brabos de Tots. 92 é a classificação do time. A gente já conseguiu o draft com 94, tá? Mas enfim, é um draft animador. Goleiro reserva, vai ser esse aqui. Eu precisava de um zagueiro ainda melhor que o Sérgio Ramos. Ó, não foi ruim também. Temos o James, já tem o Hakimi lá e temos o seu Walker, que é brabo, né? Mas é o seguinte, como eu já tenho o Hakimi, ele vai ser o titular, eu vou pegar o James mesmo pra gente ter uma classificação alta, que ele era o maior overall ali. Aqui esquece. Por enquanto, o zagueiro, a gente tá na mão do Sérgio Ramos. Sérgio Ramos e aqui. Agora vai parecer muito cara assim, eu acho. Porque, mano, o time titular foi muito pesado, mano. Foi muito pesado mesmo. Ó, tá vindo só os caras mais ou menos, tá vendo? Tem que dar uma recuperada agora, vamos. E aí, traz o mutante brabo e recupera isso aqui. Imaginei que ia acontecer isso. Vamos, Donier. Melhora de novo o draft. Boa, nossa, certeiro. Tem o Bergkamp, seria muito bom também. Mas o Marquinhos vai entrar aqui, ó. E a gente fecha nossa zaga com o Marquinhos e aqui. Ótimo time, hein? Ótimo time. O que aparecer agora é lucro total. Mas assim também não. Camada. 4 cartinhas faltando. Vamos lá, mutante. Nossa senhora, Neymar, Tots, mano, que isso? E ainda veio o Trippier e o Di Lorenzo. Neymar, que isso? E aí, o Henry vai ter que ficar no banco. Que ataque maravilhoso.
Ah, ok. Aqui foi mais ou menos, hein? Aqui foi mais ou menos. Vou pegar o maior overall. Vai ser esse cara aqui mesmo. Faltam duas cartinhas. Eu ainda queria mais um mutante, né? Apareceu um. Eu não peguei ele. Aqui foi mais ou menos. Só que a gente tem o Alisson. E aí o Alisson vai ser o nosso goleiro titular. Já dá uma melhorada também. Quem vai fechar agora? Olha, foi interessante aqui, hein? Tem o Gabriel, mas a gente tá com o Jota lá na frente. Tem o André, mas a gente tá com o Kimmich. E a gente vai pegar o Sanches, tá? O Sanches vai ser aqui o cara escolhido. Que time, amigos. É aquela coisa. Eu olho pra esse time aqui, mano, não dá vontade de descartar. Eu queria tentar pegar mais mutantes. O mutante que apareceu hoje ali foi da hora, mas aí foi uma concorrência desleal porque apareceu o Kimmich Tosses com ele, entendeu? Esse foi o problema do mutante de hoje. Mas eu vou ter que testar esse time. A gente vai ter que jogar com esse time aqui que tá um absurdo com o Ney Tots e um monte de jogador brabo. O Ney ainda tá com 3 pontinhos de entrosamento, então ele tá ganhando um boost ali nas suas habilidades. 92 de classificação e vamos ver o que vai rolar com esse time aqui no campo. Deixa eu ver qual vai ser o time do nosso adversário. Goleiro ok. Ah, o cara tá com Van Dijk, mano. E o Osimhen, nossa senhora. É, não tá com time ruim não, pô. Ele tá com Van Dijk, cara, que eu quero testar. Van Dijk mutante, só que com o time adversário. A gente tá aqui vendo hoje. Ó, o cara já vem com canto. Boa. Bola sobre. Aqui chegou ali. Bem demais. Boa bola no Hakimi. Hakimi cruzou o Ney. É, na cabeça não é com ele, né? Voltou pro Tonali. Tonali ganhou no corpo, mano. Hakimi. Nossa, Hakimi. Aí tu. Hakimi não, né? Kimmich, tô maluco. Tô malucaço, Hakimi. Kimmich, 1-0. O cara já vem rápido. Esse Henk. Não vai perder. Não vai perder. Esse Henk não vai perder. 1-1. No ataque seguinte ele empata. Já sei que vai ser um jogo daqueles malucos. Tá? Quando é assim que eu faço um gol, ou eu tomo um gol e consigo empatar, o adversário empata no lance seguinte, já sei que vai ser doideira. Bola pro Ney. Neymar tocou no... que bola do Ney, mano. Nossa senhora. Sai, goleiro. Quero chutar a bola de novo. Ah, não conseguiu. O goleiro me atrapalhou. É, o Álvares argentino fez o gol. Olha, vai com o Sirene, tá vendo? Tentou. Ó, a bola ficou com o Cantona. Lá vem de novo. Lance seguinte. Aqui agora não deixou. Jota. Nossa, Jota. Jota destruiu. 3-1. E o nosso adversário fugiu. Agora esse adversário tem o Rudiger mutante. Ou seja, enfrentamos o Van Dijk primeiro. Agora a gente vai enfrentar o Rudiger. O cara já tenta mandar pro Rudiger, ó. E não é que vai dar certo? Quase. Rapaz. Nossa, o Alisson pegou bem. O Alisson fez 2 milagres já, mano. Escanteio cobrado. Atenção. Tridente no ataque. Boa jogada. Se livra da marcação. Tonali. Ai, perdeu, velho. Vem pro ataque o Young Boys. A bola. A bola. A bola do Ney, esperou o Álvares passar. Álvares cruzou. Ai, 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 quase que deu pro Jota, mano. Escanteio pra ele, eles estão jogando bem. São duas pessoas controlando o time adversário. Eles jogam bem. Quando a gente pega... Boa. Quando a gente pega adversários assim, dois caras controlando o time, mas os dois jogam bem, é complicado. Boa bola, Tonali. Tenta chegar, Ney. Tentou. Ele sentou toda hora a bola aérea pro Rudiger. O Rudiger se mandar lá na frente e ganhar na velocidade. Hakimi. Boa jogada, tá sem goleiro. Ai, ai, ai. Ney, não deu. A saída de gol foi perfeita. Bola por cima. Que isso? Nossa, Alisson catou, não sei como, mano. Que lance bizarro. Ia falar bizonho, falei bizanho. Tonali. Boa bola. Álvares driblou. Álvares tá jogando muito. 1-0. Que isso? Olha o Ney. Bateu. Boa, Neymar. Boa, Neymar. Bateu bem, a bola desviou e gol. De novo a jogadinha. Ai, Marquinhos pulou mal. Vamos tomar. Alisson tá bugado. Tá pegando muito, mano. Lá no Rudiger, hein? Bernardo Silva tirou bem. Bola para Hakimi.
Será que chega no Neymar? Tirou bem. Bernardo Silva mandou bem. Olha o Ney, de fora da área. Catou bem o goleiro, mano. Boa jogada. Bernardo Silva. Merecia demais. Ele mexeu no time dele. Lá vem ele. Vamos ver o que ele vai aprontar. Ele botou que é o Ronaldinho Gaúcho. Oxe, o Kimmich já deu uma chegada no Ronaldinho Gaúcho agora. Bizarra. Perigoso. Marquinhos bem. Bola para Hakimi. Trabalhando isso aí? Ai, perdeu, mano. Boa bola no Álvares. Aí, Álvares. Aí, Álvares. 3-0. Boa, tá jogando muito. Neymar agora brincou. Boa, Neymar. Ganhou bem. Ai, ai, ai. Neymar ia fazendo ali, mano. Acho que o cara vai desistir. Desistiu, mano. Ficou pistola o Neymar driblou geral. A gente venceu de novo. Simplesmente Neymar destruiu o Van Dijk, mutante no primeiro jogo. E agora o Rudiger, mutante no segundo jogo. O Neymar tá jogando muito. Rapaz, é o time cheio de icon. Vamos lá, hein. O uniforme ficou meio ruim dos dois times, mas enfim. Eu realmente tô esperando ver um bom jogo hoje. Olha o Ney, mano, o Ney já tem dois na marcação, mas, mano, Neymar é brabo. Ai, perdi a bola. É o Van Dijk aqui? É o mutante, eu não vi? Caramba, mano, que arrancada do Van Dijk. Nossa, deu nem tempo. Fernando Torres, 1-0. Ney, mandou na frente. Nossa, mano, o Neymar tá jogando muito. Que isso, cara, que isso, já empatou o jogo. Joga nele que é gol. Jogadinha, bugadinha pra fora. Cara, o uniforme ficou muito ruim, mano. Tá muito ruim mesmo, tá atrapalhando demais. Escapou o Torres. Vai expulsar. Vamos ver se vai expulsar o Marquinhos ou não. Espero que não. Espero que não. Eu dei o carrinho, o cara conseguiu escapar ali. Boa, boa, boa. Só amarelo. Vem cobrança direta na trave. Boa jogada. Cruzamento na mão do goleiro. Fernando Torres. É para desempatar. Golaço. Ai, Aurã. Pedalou e fez. 2-1. O jogo tá quente, mano. Dois times também. Vai, Ney. Ah, não deu. E o Zé é brabo. Aqui foi muito bem. Um golzinho de cabeça agora seria lindo, hein? Vai. Catou bem o goleiro. Vai, vamos assim então, vamos assim. 2-2, Hakimi. De novo jogadinha bugada, hein. Ele faz essa jogada bugada o tempo todo. Mas não deu certo de novo. Puskas tá na cara do gol. Na trave, perdeu, perdeu, perdeu. É o argentino Álvares. É o Van Dijk é brabo, né. Que isso. Mais uma boa bola. Fernando Torres, aí não perde. Aí não perde. 3-2, mano. Que jogo pegado. Segundo tempo, 15 minutos. Temos pelo menos mais. Vai, Marquinhos. Não pode perder no corpo. Bota o corpo na velocidade, perdeu na real. Nossa senhora, aí tomamos, né? Azedou. Mas até agora o sistema defensivo não tem deixado eles. Tem que fazer. Ah, perdi. Tinha que ter feito. E olha ele de novo. Boa. Alisson. Tá acabando o jogo, não vai dar tempo de mais nada. Ele abala o goleiro, gol. Gol. 5-2 e ele acaba com o jogo. Infelizmente. Infelizmente. É, rapaziada, infelizmente nosso Neymar Tots, a sua jornada acaba aqui. Não deu, não deu. Esse último adversário era muito brabo. A gente começou bem até, mas no segundo tempo nosso time desandou. Ele se acertou e aí, resultado final 5-2. Olha só a lavada nas finalizações, 12 contra 5. Foi complicado. Tamo junto e até o próximo vídeo.